Olá a todos, neste tutorial nós vamos fazer, vai ser um tutorial sobre o Octave, né? Que é um software, que é uma alternativa ao MATLAB. Nesse canal eu tenho um projetinho que eu vou procurar deixar tudo na descrição do vídeo para vocês. Um projetinho onde que eu tô trabalhando para criar códigos que inicialmente eu desenvolvi em MATLAB, e esses códigos estão agora desenvolvidos eu estou fazendo adaptação para criar esses códigos no Octave. Então, como vocês sabem bem do trabalho que eu tenho desenvolvido nesse canal do YouTube, eu estou escrevendo um e-book. A escrita desse e-book é um projeto paralelo, mas eu decidi juntar os dois projetos, porque ensinar a biomatemática é basicamente impossível ensinar biomatemática sem ensinar algoritmos. O melhor software para ensinar algoritmos é um dos melhores softwares, na minha opinião, para ensinar algoritmos é o MATLAB. Mas o MATLAB tem como não existe mundo perfeito, o MATLAB tem porém é um software muito bom. Eu recomendo. Eu vi a versão de 2020. E está cada vez mais legal. Tem as versões mais recentes, acho que deve ter ainda melhor ainda. Como exemplo, o Simulink. A última vez que eu vi eu estava fazendo uma colaboração do meu trabalho de doutorado com outra pessoa, e lá eu vi que lá agora tem um parâmetro fit no Simulink. Mas tem esse porém que é pago, né? Então eu lancei esse desafio de adaptar alguns dos meus códigos para o Octave. Então, este vídeo especificamente, eu vou mostrar para vocês como resolver equações diferenciais ordinárias no Octave, que é o que eu vou colocar no e-book, né? Eu vou me esforçar o máximo para usar no e-book o Octave, pelo fato de ser livre, né? E vale lembrar que a campanha de financiamento coletivo ainda está em andamento. Você tem alguns dias, acho que 7 dias para acabar. E se você quiser colaborar, eu agradeceria muito, né? Caso esse vídeo seja útil para você nesse meio tempo. E também você tem a alternativa também de fazer, como eu já havia comentado em alguns outros vídeos, você também pode fazer a doação pelo PayPal, aí já seria para a doação para o canal, né? Você pode fazer para o PayPal, pelo Buy Me a Coffee, tá tudo na descrição do vídeo. Então, eu vou seguir aqui uma metodologia que eu não sei se eu ainda já adotei nesse canal, mas eu tenho adotado com os meus alunos de programação web. E foi uma metodologia que basicamente eu aprendi essa metodologia com outros professores no YouTube. No meu segundo pós-doc eu trabalhei com desenvolvimento web, então eu tive de aprender toda essa parte do desenvolvimento web. E uma coisa muito interessante foi realmente aprender como os outros professores ensinam. Então, uma técnica que eu vi, que eu gostei muito, adotei também nos meus vídeos de programação web, é você ir fazendo código com a pessoa em tempo real. Acho que isso ajuda bastante. Então, para vocês que não conhecem, esse aqui, o Octave, ele é livre, é de graça, ele é um espelhamento forte do MATLAB, é um software livre, né? É GNU License, tá aqui, ó, é GNU License. GNU Licenses, e se não me engano ele é GNU License, tá aqui como copyright, né, também, GNU License, tá vendo? GNU License. Então, ou seja, então é um software que vale a pena. Então agora nós vamos ver. Só estou aproveitando o vídeo, né, para que o vídeo seja o instrutivo o máximo possível. Quando você abre o Octave, né, o MATLAB está bem mais bonitinho agora, né, ou seja, o Octave é um espelhamento do MATLAB, e o MATLAB está bem mais bonitinho, né, a nova versão. Mas as versões mais antigas do MATLAB eram muito parecidas com essa, né, eram muito parecidas. Se pega as versões mais antigas do MATLAB, é muito parecido. Talvez no futuro o Octave vai espelhar mais como o MATLAB está funcionando. Mas se você vier aqui, ó, você vai ver aqui no cantinho, aqui, no caso, arquivos, né? E você poder criar um novo, né? O novo vai te dar duas opções: ou você cria uma função, ou você cria um script. Vamos pegar, eu vou pegar aqui, ó, a gente não complicar demais, eu vou pegar aqui um exemplo mais simples, né? Esse aqui é um exemplo do livro, né, que a gente vai usar, a equação dinâmica da leptina. Só que eu queria fazer um exemplo com vocês, um mais simples, né? Então eu vou pegar esse exemplo mais simples aqui. Este exemplo mais simples, né? Eu acho que esse aqui está no site do a ferramenta que a gente vai usar, né? É o pacote, né? O pacote que está dentro, né? O pacote que já está dentro do pacote que já está dentro do MATLAB que a gente vai usar.
vai ser o Odeer, né? É, se você jogar no Google, né, jogar no Google, esse aqui é o pacote. É do MATLAB, né? Mas o Octave, lembrando que o Octave é um espelhamento do MATLAB. Então, isso aqui está em MATLAB. Aqui você tem alguns exemplos, né? Uma sugestão que eu dou para meus alunos em outros canais, eu acho que eu não sei se eu dei nesse canal também, quando você quiser estudar o Octave, use a documentação do MATLAB, que ela é bem melhor. Eu tive problemas com a documentação com a documentação. Tá vendo? E o exemplo que eu estou ali, para vocês, é do site, né? É da própria documentação deles. Então, aqui, eu vou pegar esse exemplo aqui, ó. Copiar, né? Então, ó, só pra gente realmente saber o que a gente tá fazendo, essa aqui é a equação que a gente tá resolvendo, ó. Caso você não saiba o que é uma equação diferencial ordinária, a equação, eu vou deixar na descrição do vídeo pra vocês, um vídeo onde que eu falo sobre equações diferenciais ordinárias com enfoque em biomatemática. Então, essa equação aqui, ó, é uma equação conhecida de uma equação linear, é uma equação de primeiro grau. E a solução dela é conhecida, essa equação que não precisa você resolver numericamente, ela já tem solução e a solução já é conhecida. Mas aqui o mais legal de você resolver equações diferenciais, que você já conhece a solução, é que você pode comparar, entendeu? Você pode ter uma ideia, uma comparação, porque a regra de ouro, né, o objetivo é que você sempre pudesse resolver equações diferenciais analiticamente, sempre analiticamente, não numericamente. Contudo, são poucas equações que você consegue resolver analiticamente, né? As equações são poucas. E nesse caso específico, as poucas equações que a gente tem até uma frase de um livro que eu peguei, que eu coloquei no blog, que eu deixo na descrição para vocês, é que se você pegar vários problemas da biomatemática, são raríssimos problemas que você vai conseguir, tipo, que você vai ter uma solução, que você vai conseguir uma solução analítica. Então, ou seja, essa aqui tem solução analítica, mas essa aqui é uma equação, assim, bastante simples, né? Ela só fala o seguinte, que a derivada é igual a duas vezes o tempo, né? E a solução tá aqui, ó. Isso aqui basicamente, você pega, se você fizer a solução analítica, você vai ver como exponencial, né? Você joga pra cá, vai dar uma... acho que vai dar y de t igual a exponencial, né? Igual a exponencial de 2t, eu não sei, eu não lembro muito bem a solução, mas é uma equação que tem solução e a solução ela é conhecida. Então, basicamente, a documentação do MATLAB, né? A documentação do MATLAB e a gente vai caso eu não sei se eu vou precisar dessa segunda aqui, que a gente possa a documentação direto do MATLAB, né? Então, vamos fazer o seguinte, ó. Esquece aquela parte de criar a função. A gente vai fazer isso durante o e-book, né? Que no e-book a gente vai ter essa opção, mas vamos fazer o seguinte, vamos criar um script, né? Só pra gente rodar e testar. No MATLAB também, no Octave, você pode colocar comentários, né? Aqui você pode amostra 1, né? Você pode colocar os comentários que você quiser. Só a fim de curiosidade, se você quiser fazer comentar, né, que às vezes é bastante útil você comentar para você rodar, você faz Ctrl R, né? Ctrl R, tá vendo? Ctrl R, você comenta tudo, tá vendo? Você faz o comentário geral. Então a amostra 1, né, seria a primeira amostra nossa, né, que é rodando aquele modelo. Então o tempo, né, o time span, né, que é o que é, isso que você pode dar o nome que você quiser, é o intervalo onde você está fazendo a derivação. Se você vier aqui, ó, esse aqui é o time span, 0 até 5, né, 0 até 5, 0 até 5. E o y de i é o seu tempo inicial. Isso aqui, se você estudou equações diferenciais ordinárias, isso aqui é chamado como problema do valor inicial, né? Você tem um ponto de partida, você tem a derivada e você tem que achar, né? E aqui, olhando aqui, ó, aqui é o que a gente está usando, tá vendo? A gente está usando o ODE45, né? Que é uma rotina interna do Octave. E que também é interna ao MATLAB, né? Lembrando que o Octave é um espelhamento do MATLAB, né? Então, é uma rotina interna, que você pode usar para rodar. E é uma rotina interna, tá vendo aqui, ó? Uma rotina interna. Então, isso aqui não tá dentro do... não foi criado por nós. Isso aqui tá dentro do... isso vem instalado junto com o Octave, né?
e vem instalado junto com o MATLAB também. No caso do MATLAB, eu raramente usei essa função, né? Porque geralmente eu uso o Simulink, né? E o Simulink já usa essa função como, ou seja, no background, mas essa aqui é uma forma de você resolver a equação numericamente. Esse modelo aqui, ó, basicamente você coloca um arroba, né? E aqui está a função, né? A função, ela é a função de t e de y, né? Se você ver aqui, é a função de t e de y. Só que no caso aqui, ela só depende de t, né? No nosso caso específico. Se a gente voltar aqui, ó, a gente vai ver que a nossa função, ela só depende de t, né? Tá vendo? Ela só depende não tá vendo? Essa função só depende de t. Mas lá no vídeo que eu vou deixar para vocês na descrição, ela também tem a função que depende de y, né? Que em geral essas funções podem depender de y e de t ao mesmo tempo. Y é a variável estado e t é a variável independente. Então essa aqui é a variável que essa é a variável, e para a gente resolver usando o Octave, né? Pronto, aí é basicamente, ou seja, você fez o time span, né? Você fez o intervalo que você quer, você fez o valor inicial e você fez o. E aqui você chama a função, né? Essa parte que você coloca a função, né? A função, e aqui você coloca o intervalo que você quer achar a solução, né? Lembra que aqui a gente está achando a solução da equação numericamente. E não é necessário achar numericamente nesse caso específico, porque você tem a solução analítica, mas aqui é só para a gente poder testar mesmo. Então, quando você roda, né? Tá, você tem que salvar primeiro, né? Mas vamos salvar isso aqui. Vamos ver se a gente consegue salvar aqui, ó. Vamos salvar. E aqui eu vou colocar, vou pegar aqui a nova pasta, vou chamar de Octave, né? Você pode chamar a pasta que você quiser. E vou chamar isso aqui de simple, né? Simple one. No MATLAB você tem que ser a regra, você tem que ter tipo de nome contínuo, né? Às vezes você fazer o one, se você colocar a barrinha, né? Sample one, ou amostra one, né? O nome não vai mudar muito, não. Trocar diretório, né? Porque assim aí o Octave vai pra lá e fica rodando de lá, né? Aí em teoria ele rodou. Se você vier aqui, ó, tá vendo isso aqui? Se você vier aqui na janela de comando, né? Saber que não tem nenhum erro, né? Então, elementos do erro vão aparecer aqui. Então esse aqui foi, você pode chamar isso aqui de amostra 1, resolvendo numericamente uma equação diferencial ordinária, né? E como sempre, em geral você vai querer plotar, né? Você vai querer ver, né? Você vai querer ver como que ela é, né? Eu vou deixar para vocês a descrição, lembrando que essa documentação, ela é do... Essa documentação é do MATLAB, né? E a gente está rodando o Octave, mas como eu sugeri para os alunos, use a documentação do MATLAB, né? Mas ela tem algumas diferenças. Então aqui basicamente você colocou para plotar, né? Também ele plotou. Deixa eu pegar aqui um negócio para vocês aqui. Comentar, né? Então aqui vai ser plotando, né? Plotando a solução numérica. Plotando a solução numérica. E aí você roda, né? Você vai nessa engrenagem aqui e roda, né? Pronto, então aí você conseguiu resolver, né? Numericamente a sua primeira função. Se você pegar aqui, ó, que está plotando, só para você saber o que a gente está plotando, a gente está plotando, né, se você pegar aqui a equação, né, o ODE, o que ela devolve, né? O que ela devolve, a ODE?
ela devolve para você o espaço de tempo, né? O tempo que você, os pontos que você discretizou, né? Porque quando você vai fazer resolver a equação, equação, você vai ter que discretizar o tempo, né? Aqui, ó, 0, 0, 5, 1, 1. Isso aqui, em geral, já é meio que parametrizado. Tá vendo aqui? A gente não tá parametrizando, não, tá vendo? Esse aqui já é ele mesmo que faz. Deve ter alguma forma de você parametrizar isso você mesmo, entendeu? Você mesmo para você. Porque assim, não vou entrar em discussões porque não é objetivo, mas o time step, né? O tempo que você. A discretização que você faz no espaço vai influenciar na sua solução. Vai fazer com que a sua solução seja mais precisa ou até mesmo não tenha convergência, né? Então, mais um MATLAB, eu acho que teve que fazer isso também. Ele já te dá algumas parametrizações padrões que eles mesmos otimizaram para você, porque uma das maiores dificuldades de trabalhar com simulação numérica, né, especialmente quando você não é da área, é basicamente a parametrização, né? A parametrização é todo tipo de parametrização é difícil, né? Porque você tem que ter uma certa experiência para fazer parametrização. E você tem que ter. Então, aqui então no caso você tem a parametrização aqui já é automática, então você não precisa se preocupar com isso. Então basicamente, vamos fechar isso aqui que a gente não precisa. Então a parametrização então é automática, então você está somente resolvendo. Então o que você precisa? Você precisa do o time spanner, como eu já comentei, e você precisa também do tempo inicial. O que vai se devolver vai ser isso. Então ele vai ser o intervalo de tempo que ele usou para fazer para você, que ele mesmo faz para você lá o próprio time span. E o Y para você, que é a solução, né? E no final, quando ele devolve para você, você simplesmente plota isso, entendeu? Você plota o tempo versus a solução final, né? E você coloca a bolinha que você pode colocar o que você quiser. Se você quiser colocar, por exemplo, asterisco, né, em vez, dá também, né? Isso aqui é mais para você poder enxergar, né? Você poder, tá vendo aqui, ó, para você enxergar. Observe o seguinte, que é interessante, só para aproveitar a oportunidade que a gente está vendo aqui, ó, quanto maior, né, tá vendo? Observa que o espaçamento que vai aumentando. Por que o espaçamento vai aumentando? Porque isso aqui é uma exponencial, né? Então, uma exponencial, ela é assim, o espaçamento que você dá é o mesmo, só que a quantidade que a função cresce é bem maior, porque isso é uma exponencial. Então, se é uma exponencial, tem esse ponto. Então, é isso, pessoal. Eu só queria mostrar para vocês mesmo como você resolve uma equação diferencial ordinária no Octave, né? Na própria documentação você tem mais exemplos, né? Eu vou trazer para vocês em outros vídeos, né? Tá vendo aqui, ó, os exemplos. Lembrando que essa documentação é do MATLAB, né? Então nem sempre o que funcionar aqui vai funcionar lá, mas em geral funciona. O que não funcionar tem que adaptar, né? Porque em geral a documentação, se você procurar aqui, por exemplo, aqui, ó, deixa eu ver se vai aparecer aqui. Em geral você pode também, se quiser também, ter um pouco mais. Só que assim, eu já tive problema com a documentação, né? Do Octave, né? Porque assim, foi no sentido de que a documentação ela não foi muito boa, entendeu? A documentação não é das melhores. Então, tá vendo como é que ela é bem mais feia? Tá vendo? Tem poucos exemplos, ok, só tem um exemplo só, tá vendo? Já ao passo você pega a documentação do MATLAB, ela é bem mais rica. Então, é bem mais rica, mas aquela coisa, né? Ela quer ver, ó, só para efeito de curiosidade, né? De curiosidade, pra gente ver de curiosidade, vamos pegar, vamos ver se vai dar. Não, aqui eu não vou fazer para vocês agora porque eu acho que eu já tenho isso pronto, né? Só por curiosidade, né? Só pra mostrar para vocês. Por curiosidade, eu acho que eu já tenho isso pronto, né? De trabalhos anteriores, né? Ah, eu acho que eu já tenho isso pronto, né? Aí só preciso tirar o comentário daqui. Acho que é esse aqui, ó. Eu esqueci como é que tem um atalho para você fazer isso de uma vez só, né? Mas geralmente eu não lembro do atalho. Eu lembro do atalho para comentar, né? Comentou. Aí se você rodar aqui, ó, trocar o diretório, né? Trocar o diretório.
E se você rodar, tá vendo aqui, ó? Deu igual tava lá, tá vendo? Funciona. E se você observar aqui na área aqui, ó, é você sempre olhar essa área aqui, tá vendo? Não deu problema nenhum. Então quer dizer que tá rodando. E tem outros exemplos lá também, eu deixo pra vocês só pra vocês brincarem, né, pra vocês aprenderem, eu deixo pra vocês esse arquivo aqui, ó, que ele tá cheio de... Quer ver, ó, deixa eu ver uma coisa aqui pra você aproveitar que eu já tô aqui, eu vou olhar pra vocês de uma vez aqui, ó. É, uncomment, né? Comment. Seguinte, ó. Comment, multiple line octave, né? Aí tá aqui, ó, tá vendo, ó, pra comentar, né, o Ctrl R e o suspensão é o Ctrl Shift, né. Eu já mostrei pra vocês de uma vez, que aí vocês fazem aí pra vocês aprenderem. Pra vocês testarem algum bloco que eu já fiz pra vocês, eu vou disponibilizar aqui pra vocês. Você pega o bloco aqui, tá vendo aqui, ó, tá vendo, ó, é terceiro exemplo, né. Você pega o terceiro exemplo e também, ele tá parando aqui, ó, ele para aqui, então você descomenta ele, ó. Comentou, né? Comentou. E esses aqui vamos comentar todos, né? Porque a gente não precisa deles. Comentou, né? Terceiro exemplo. Tá vendo? Aí, só pra resumir, então, aqui, ó, ele faz a parametrização, ele resolve, e aqui nessa última parte que ele plota pra gente, né? A gente vai ver, no e-book tem esse tipo de exemplo, né? Tá vendo aqui, ó? Ele resolveu aqui, tá vendo aqui, ó? E aqui, acho que na verdade ele tá comparando, deixa eu ver o que ele tá fazendo aqui, ó. Aqui acho que ele tá comparando. Eu acho que ele tá comparando, né? F1. Né? São duas funções, né? Deixa eu ver se eu consigo. Deixa eu pegar a documentação aqui, ó. Aí ele. Não sei se ele. O que ele mostrou na documentação. A documentação é o seguinte, ó. Usando specified function. Aqui qual é a diferença desse. Dois valores, tá vendo aqui, ó, só isso que ele tá fazendo, ele tá somente passando parâmetros duplos, entendeu? Então, nesse caso ele tá devolvendo dois, né, eu não vou entrar em detalhes porque tá toda a documentação. Então é isso aí, pessoal, agradeço a todos pela atenção e eu finalizo esse vídeo aqui. Did you like the content of this channel? So, please subscribe to the channel. It's quite simple. Just have to hit subscribe and you can decide which level of notification you want. You may choose all the notification, which means that everything that I do, you receive a notification on your bell here, on the upper corner, or you can choose no notification. I would strongly recommend you to subscribe, even if you don't want to receive all the notifications. Just hit here, no notification, or hit the one that you like the most. It's pretty important that you subscribe to the channel so I can achieve a high number of subscribers, and people can as well understand that this channel has a nice content to offer, and YouTube will understand as well that it can make a nice divulgation of the channel. So please subscribe to the channel.